valete todas as gerações. Nas fotos. Oi? Estás nas fotos. Que foto? É, estás que eu estou a tirar. Cidade de engarrafamento. Palete de todas as gerações. Aqui é boa fixe para você tentar. Aqui, né? Yeah. Agora a vontade já sofreu muito mal. Ah, já sofreu muito mal. Já. Podemos entrar um pouco dentro? Nem sei, depende de ti. Espera um pouco. Chega lá, entende? Não tem isso? Tenho que fazer vídeo. Não, depois me mostrar pra vocês lá. Como? Dá uma pedida pra ver isso aqui. Está perdido. Ah, quando viste aquela foto? É, Está perdido. Podemos caminhar do meu? Daqui? Pode. Let's go, Tani. Aqui é muito perigoso. Vamos lá daquele lado, hein? Vem, eu começo a viajar muita coisa. Vem, como caro. Vem, já, já, já. Eu estou muito calma, não sei se vai entender, se eu tenho que ver lá. Sei lá, algum pau me enfia no ouvido. Vamos. Eu acho que o carro não vem de trás. É só... Mas aí de manhã andaram me enganar ontem a dizer que tem um site que faz hambúrguer. Mas que de dia tem um aí de Marius. Bem, aí aquele sítio. Eu até vou dizer. Não sei, não é no. Duas. Me mostraram da mesma vez. Tipo, até é mais bonito, mas era hambúrguer. Mentira. E o hambúrguer onde? Além daquele.
aí eu vou direto mostrar um sítio, porque aí aqui estão mais, aqui são carinhos. Né? Aqui lá, tem um sítio, faz um caralho, mas é sensacional. Eu acho que um dos melhores burgos que faz aqui é uma foto. Ernesto com gosto de cerveja achou que fosse melhor, mas eu não tinha errado, acho, esse hambúrguer. Faltam 63 GB. Não sei se vai aguentar até lá. Não tens tuas amigas confiadas aqui? É que não tenho amigas. Hum? Ainda não criaste um laço com alguém? Só tem uma. É uma guia que é um. Essa aí é qual? Quando eu fundo, é falta. Que tal alguma coisa tem? Como que foi? Yeah. Acabou, tá com já no telefone. Já não há mais papo. Mas, tipo, quando fomos uma semana, e ela reclama, ah, estou com saudade. Aí eu fui um negativo. Epa, você está, não está, a mesma coisa. Eu nem na zona. Você andou a se desvincular das pessoas, Júlio? É, eu não sabe. É, desde que eu cheguei aqui, eu vi, eu vejo coisas diferentes. Yeah. Eu acho que sim, às vezes é importante ter amigos. É importante. É, para mim eu acho que nem tanto. É importante ter amigos. Acho que já me decepcionaram demais. Só pode ser por isso. Ah, você deve esperar por decepção. Eu até sou de sair fora. Nós ainda não passamos a tua faculdade? Não. Ih. Hoje andamos muito daquele dia, eu só vi que hoje estamos andando muito mal. Acho por causa das guinas. Pode ser. Uau! Eu também acho que não mereço ter amiga. Porque eu tenho uma amiga, não gosto de ver minha amiga como outra amiga. Tem que ser minha única. Eu fui egoísta, eu fui tal. Vamos lá. Isso é uma aqui. Yeah, pelo menos eu tenho que ser amiga dela. Mas ela anda a puxar pessoas dela no estado. É, fica com ciúme. Já nem falo muito. Ih, mulheres nada. Mas por vezes eu acho que eu sou estranha, pois estranha. Não. Você se pergunta aqui, eu sou como mesmo? Mas ciúme de mulher, só porque tem uma amiga. Meus tios são daqueles, esse aqui não sai de casa, também não tem como sair de casa. Então, paga o cena, você quer beber, bebe aqui. Eles fazem de tudo só para não sair de casa. Mas pelo menos hoje isso aí, os paralisa alguma cena. Yeah. Agora imagina se nenhuma cena.
De cara é só se preparar. Até para sentar na cadeira de carne, pelo menos dois. A ti no dia que se pergunta, que dá lá no quarto, a família é chamada. Se for para sair mesmo, porque ontem eu trouxe shopping. Aí sim, conversar numa boa depois, e tchau. Manhã você diga lá. É mais, é muito longe. Muito longe? Super longe. Alguém já trazer um comprador? Eu não conheço mais isso, só sei dizer que é muito longe.